O youtuber Moscoso postou um vídeo criticando o Felipe Neto. Moscoso disse que o maior problema do Felipe Neto é o seu ego, pois ele não aceita nenhuma crítica. Confira um trecho. O maior problema que eu vejo no Felipe Neto é o ego dele, porque ele é um cara muito grande na internet, e isso é fato. E toda vez que alguém critica, ele fala que a pessoa está tentando usar o nome dele para crescer na internet. Muitas vezes sim, mas muitas vezes é apenas uma crítica, sem segundas intenções. Ele não aceita nenhuma crítica porque o ego dele gigante diz que as pessoas apenas usam o nome dele para crescer e ganhar fama. Egocentrismo, achar que o mundo gira em torno do próprio umbigo, que todas as ações feitas relacionadas a ele são para lucrar em cima dele ou para ganhar fama em cima dele. Prevendo que iriam reclamar que ele só está usando o nome do Felipe Neto para ganhar views, Moscoso também disse que faz vídeos de opinião e que as pessoas o assistem para ouvir opiniões sobre os assuntos do momento. Moscoso terminou o vídeo dizendo para Felipe Neto que nem todas as críticas que ele recebe são para lucrar ou ganhar fama em cima dele, e que às vezes descer do salto alto e ter a humildade para encarar uma crítica faz bem. Pouco tempo depois, o Felipe Neto tuitou: "O Felipe Neto tem que entender que nem toda crítica é vontade de fazer sucesso usando o nome dele. Agora se inscreve no meu canal e deixa o like. Valeu, galera. Saquei." Quem quer fazer crítica construtiva, manda e-mail ou comentário privado. Amigos, não posta pro público tentando ganhar like. É simples assim. Fim de papo e passa régua. Um usuário comentou: "Mano, tu fala bosta em público e quer privacidade?" Ué. Felipe Neto respondeu: "Não, de jeito nenhum. Pode fazer vídeo com meu nome à vontade. Só admite que tá fazendo pra ganhar view usando meu nome. Ora, porra." Não mete um Felipe Neto no título e depois diz que o vídeo não é feito pra pegar view usando minha imagem. Eu não faço vídeo pelas views. Eu faço para conscientizar a população e expor minha opinião. O pior é que tem gente que acredita. Um usuário tweetou para o Felipe Neto dizendo que ele não aceita uma crítica. Felipe Neto respondeu: "Sim, aceito. Tanto que não falo mais palavras. Depois de ver que críticas faziam sentido. Parei com piadas de conotação sexual depois de críticas também. Pelo menos 5 quadros do canal eu parei depois de críticas terem lógica. Aceito crítica muito bem, só não fale merda sem sentido." Ora, em uma parte do vídeo, o Moscoso comenta sobre o Felipe Neto pintar o cabelo. Confira esse trecho. Agora, para nós adultos, ver um marmanjo de 30 anos se submetendo a coisas não condizentes com adultos de 30 anos é bizarro. Ficar pintando o cabelo de azul, rosa, amarelo toda vez que atinge um número de inscritos. Isso é um prêmio para quem assiste? Eu não consigo entender. Porque um cara de 30 anos com cabelo rosa, com certeza vai passar vergonha na rua. Então quem gosta dele não deveria gostar de ver ele com cabelo rosa. Se eu gosto de alguém, eu não quero ver passando vergonha. Sobre essa parte, o Felipe Neto tuitou: "E hoje eu aprendi que homem de quase 30 anos tem que se comportar como homem de quase 30 anos e não pode pintar o cabelo. Ouviu, Jared Leto, Zayn Malik, Bruno Gagliasso, Markiplier, Jacksepticeye, Adam Levine, Joe Jonas. Seu sem educação de pai e mãe." E o Moscoso postou apenas um tweet sobre esse furdúncio todo, que foi o seguinte: "Quando você toca na ferida, o xilique rola solto mesmo. Eu já fiz muito também, quando era pivete. Tudo na normalidade." Então é isso, galera. Essa foi a notícia do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!